Deus nos criou para sermos vencedores. Então, quando Deus nos cria no céu, a nossa alma, e nos permite fazer essa experiência maravilhosa que é a vida, Ele vai sempre precisar de duas pessoas para nos dar um corpo, para nos dar a semelhança do que é humano. Ele precisa de um pai e de uma mãe, de um homem e de uma mulher. Meu esposo Ricardo, chegou o dia tão aguardado por nós, o dia em que consagramos nossa união a Deus. Ao longo desses 6 anos, nada foi fácil. Lutamos e recomeçamos várias vezes. Com 2 personalidades diferentes, você sempre foi a calmaria e eu a tempestade. Mas fomos nos moldando e hoje sou realizada por tudo que já conquistamos e vivemos juntos. Somos abençoados pela família e amigos que hoje estão aqui e a Deus agradeço por me permitir dividir com você o dia de hoje e o restante da minha vida. Obrigada por existir e por escolher viver do meu lado. Eu te amo muito.